Você deixaria essa mosca pousar na sua comida? Essa é a mosca varejeira. Parece comum, mas carrega dezenas de bactérias. Ela pousa em lixo, fezes e carne podre e depois anda tranquilamente no seu almoço. Ela consegue sentir cheiro de comida a quilômetros e coloca até 300 ovos de uma vez. Quer evitar? Mantenha o lixo fechado, cubra os alimentos e limpe bancadas. Segue para mais curiosidades bizarras da natureza. Deixe seu like, se inscreva no canal, só vídeos lindos.